enrolação aqui no Gilson Colares diz a Jesus, beleza? E a corajosa da vez é a Bibiane. E transformação radical, hein, cara? Gente, eu tô aqui, ó, assim, porque a Bibiane vai cortar o cabelo curto. Curto, bem curto, curtinho. É, não é aquele curtinho no ombro. Que coragem, é curto, hein, Bibiane? Né? Não, vai ficar maravilhoso. É, viu, confiança, Gilson? Obrigado, responsabilidade. Me diz uma coisa, se já usasse o cabelo curtinho? Curtinho, curtinho? Nunca? Não, não. Primeira vez? Uhum. Essa é a primeira vez. Que responsabilidade, hein, Gilson? Muita. Eu tô nervosa por ela. Mas vai ficar tão maravilhosa, vai ficar tão feliz, vai ficar tão linda, que vai superar qualquer insegurança. Então vamos acompanhar essa transformação. Cabelo é tudo, né? Bibiane, tu não sabe, tu não tem noção. Já ela tá ainda não se viu. Tô muito curiosa. Ela cortou o cabelo todo de costas, gente. E agora a gente vai mostrar pra ela como é que ficou. Ela fecha não o olho. Sabe o que foi feito. Né? Fecha o olho. Vamos lá. Pera aí, fecha o olho, só abre quando eu mandar. Tá Bibiane. Bom? Tá bem de frente? Posso mandar ela abrir o olho? O que vocês acham? Acho que pode. Abre o olho, Bibiane. Que arraso! Tu gostou? Linda! Não, não, olha o que tá esse cabelo. Amei. É quase nada, né? Amei. Super adequado o estilo dela. Não, estilo de sobra aí, né? Agora que a maquiagem vai. Temos estilo de sobra aí, né, Gilson? Lindo. Ela se descobriu uma mulher estilosa. Meu Deus! Então, assim, ó, início de um novo ciclo. Isso é muito bom, né? Porque muito eu acho que a gente se renova. Vamos tirar ela agora. Depois vai ter todo dia pra te olhar. Tirar né? Foto, fazer. Quero saber assim, né? Ó. Vale a pena fazer uma transformação, né? Muito, muito bom. E a minha, ela confiou em mim de olho fechado, porque nós não nos conhecíamos. Mas como é que não é nada arranjado, gente. É tudo eu realmente verdadeiro. Eu confio em 23 anos. Como é que as pessoas não vão confiar? E Bibiane, o Gilson chegou a falar em talvez até mexer na cor. Sim. Uhum. Então, assim, ó, gente, quem sabe semana que vem aí, a né? gente mexe na cor dela. Que mais cara. Surpresa, toma, mais surpresa. Mais ousadia. Aprovado, então, Bibiane. Sim, muito, com muito. Linda de morrer, viu? Muito. Tá dentro do estilo, né? Sim. O que, que você acha de se encontrar muito também? É muito legal esse encontro do interior com o exterior, né? Eu acho que isso dá mais confiança, mais segurança na gente. E o Gilson está aqui para isso, afinal, não foi à toa que ele foi lá para fora fazer visagismo, né, Gilson? Verdade. Gilson Colares. O Gilson Colares fica aqui na Carlos Traem Filho, número 565. 565, quase esquina com a Anitta, com estacionamento, manobrista, segurança. Faz 23 anos, gente, que eu passo por transformações aqui na mão do Gilson, não é? Tanto de cor de cabelo. Quem me conhece já sabe que eu fui total blonde, já fui super morena. E a cada mudança parece que é um recomeço, não é, gente? Mudar é bom, mudar faz, é bem, muito faz bom. Bem pra alma. Faz bem pra alma, é isso aí. Semana que vem a gente volta direto daqui.